Fala galera, olá, estou aqui com mais um vídeo e nesse vídeo eu vou ensinar vocês a fazer isso. Vocês estão pensando, o que é isso? Uma lareira. Isso é mais para vocês decorar a casa de vocês. Ou seja, ela acende e aqui fica até vocês desligar, que é exatamente aqui. Isso daqui serve para vocês decorar a casa de vocês. Fica muito top, muito bacana. E é bem simples o sistema dele aqui, ó. Bem pouquinho. Então tá, vamos no vídeo. Vocês, desde os meus vídeos, vocês perceberam que às vezes fica um aqui e outro aqui, né? Eu não sei o que eu fiz no meu Minecraft aqui, então se vocês souberem a solução, me ajudem, ok? Então tá, basicamente é assim. Vocês vão pegar qualquer bloco que vocês queiram botar, por exemplo, fazer de tijolo, que fica mais bonito. Cadê? Aí vocês vão pegar, vão fazer um aro de pelo menos, de 2 de altura, ou mais se vocês quiserem, então, mas é aconselhável deixar desse jeito aqui. Aí vocês fazem um aro desse tamanho aqui. Agora nós vamos montar. Primeiro, primeiro foi o sistema para apagar. Então vamos fazer do jeito que eu fiz. Aí vocês vão pegar o pistão grudento, vão botar aqui em cima. Depois vocês vão pegar uma laje de tijolos. Aí por que uma laje de tijolos e não um bloco inteiro? Porque se eu botar um bloco inteiro, não vai, por exemplo, ia ficar cobrindo bem aqui no ejetor, ou seja, não ia prestar. Feito isso, vocês vêm bem aqui na areia. Deixa eu ver como é que tá. Porque eu comecei esse vídeo agora. Aí eu tive essa ideia porque eu tava querendo fazer uma loja de Minions. Eu botei o adoro dos Minions aqui. Aí eu queria ativar o portal do Nether. Mas aí de repente eu fui fazer um teste acular. Aí eu vi que consigo acender as coisas usando o ejetor e o isqueiro. Aí eu pensei, por que não fazer uma lareira? Aí veio a ideia. Aí tá, aí vocês venham bem... bem aqui. Vocês vêm bem aqui. Cavem. Botam... Minha tá em inglês, mas é uma rocha do Nether. Rocha do Nether. Deixa eu usar a visão noturna aqui. Pra ficar acesa. Depois vocês vão pegar o ejetor. Vamos colocar exatamente aqui. Vão pegar um isqueiro. Deixa eu ver se eu consigo. Ah não. Oxi. Ah tá, fica mudando. Vocês vão pegar um isqueiro. Vão botar um em cada um. Se vocês quiserem botar mais para ficar mais tempo, pode colocar. Depois vocês vão colocar. Aí nós vamos fazer agora os sistemas de redstone. Vocês vão colocar um repetidor. Ou então, se vocês quiserem botar passa aqui por cima, vocês apertam agachar e passa a redstone aqui por cima. Mas eu indico botar isso aqui, botar o repetidor. Vocês vão passar aqui e vão bem aqui. Isso vocês botem mais aqui para fazer bem aqui, ó. Para botar a alavanca aqui, vocês têm que fazer isso aqui, ok? Aí vocês vão cobrir aqui, bonitinho, top, top. Desculpa, tô parecendo riado agora. Não. Agora tá. Tá bom, tá certo? Tá. Depois vocês vão vir aqui e vão passar redstone. E vão colocar nesse bloco bem aqui, ó. Ou então se vocês quiserem facilitar e botar bem aqui, ó. Pode, mas vai ficar aparecendo aqui quando o pessoal vê. Então é melhor deixar aqui que não dá pra... Ai, não. Burro, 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 burro. Tá. Aqui. Ai, pega o isqueiro. Ah, melhor. Agora vocês vão pegar. Tá. Depois vocês vão vir aqui. Vão colocar a alavanca.
E pronto. Para acender já tá pronto. Deixa eu apagar aqui. Para acender já tá pronto. Agora para apagar. Vocês vão vir aqui. Vocês vão vir em cima do ejetor. E vão passar redstone. Simples, né? Tá. Depois disso, vocês vão cavar. Vocês vão quebrar aqui. E aqui em cima. E aqui, vocês vão arranjar um jeito de fazer a descer, tá bom? Eu tô fazendo desse jeito aqui, que é o jeito que eu sei. Mas se vocês quiserem achar um jeito de fazer a descer bonitinho, fica por conta de vocês. Então tá. Aqui. E aqui. Pronto. Pronto. Simples assim, pessoal. Pronto. Acabou. Não é simples? Então tá. Aqui acende. Ah, vocês vão ficar aqui de boa. Aí quiser apagar. Ou então mesmo vocês colocam em botões. Que é mais fácil para não ficar ativando e desativando a alavanca. Vocês botam um botão de pedra. Vamos lá. Opa, errei. Acende. Apaga. Aí depois é só vocês colocar aqui bonitinho. E tá pronta a lareira de vocês. Então tá, galera. Esse foi o vídeo. Se inscreva no canal. Deixe seu like. E vocês se inscrevam também no canal de Biel Extreme. É um amigo meu. Pra quem gosta de vídeo survival, se inscreva no canal dele, que ele tem muitos e é muito bacana. Vocês vão curtir. Então tá. Tchau. Falou.